Senhores, essa é uma batalha contra o primeiro inimigo compartilhado que a humanidade já encontrou. A guerra sustentável é só um jogo dos que estão no poder. Aqueles que têm problemas quando acabam caindo nessa são políticos que não têm jogo de cintura e amadores que não sabem como o jogo funciona. Os pós-humanos são vetores que espalham a guerra sustentável. O cybercérebro deles tem um poder de processamento que excede o de qualquer supercomputador. Só estar vivo já torna esse mundo maravilhoso. É isso que o seu fantasma tá dizendo? Então siga o seu instinto. Provavelmente tem alguma coisa. Kaito! Agora!